Submit. Espera aí que eu vou deixar isto ligado. Assim, que é para... Ups, que é para ver já os comentários. Tu escreveres, mais fácil. Estou a tentar fazer parte de um easter egg que supostamente está aqui. Ah! Parede invisível. Que é apanhares uma bola de futebol perdida. Quase. Não, a Kona. Este bonequinho é tão Kona às vezes. Porquê é que não, vocês não são tipo os gajos do Skyrim? Yeah, boa da fixe. Não, Kona. É muito fixe, acredito. No outro dia que eu nem estava a fazer stream, mas devia ter feito. Que eu estava a imitar tipo um capitão e estavam aqui tipo uns tugas, supostamente. E houve uns que até vieram atrás e tipo comecei a correr aqui à volta. Eu, eu. E eu comecei tipo a cantar bué, tipo general. E eles vieram todos atrás de mim, foi giro, foi divertido. Depois saí do lobby, tipo, fuck it. Ah, merda. Vi para aqui, bué. Ah, quase. Corre, salta. Oh, Kona. O que tu não sabes é que o próximo Call of Duty vai ser assim, por uma terceira pessoa. Só que tu não sabes. Oh, caralho! Desisto. Sou de vocês todos. Tu também. Fuck off. É para ir lá para cima, tipo. Filha da puta. Ops. Nunca viste nada dos zombies. Rita. Ah, estás no telefone. Não. É porque é mimão. Desreste logo. Anda, mora. Ah, então eu vou fazer o prologue, que é para tu veres, né? Então, tipo a sledgehammer. Communications with the server has been interrupted. Eu já ouvi.
Estou tão a sledgehammer. Eu vou tirar o jogo e voltar a meter. Espera.